Então, galera, esse aí foi o comentário do vídeo passado que tá levando o diamante aí. Deixei o like e cumpriu todas as metas aí. Rapaziada, todos os vídeos agora eu vou dar diamante pra vocês aqui, beleza? E você só precisa fazer quatro coisinhas, mano. Uma delas é se inscrever no canal, ativar o sino, deixar o like no vídeo e comentar a melhor parte do vídeo com o seu ID, é claro. Você vê o vídeo, comenta a parte mais engraçada, a parte que você mais gostou, que eu vou estar vendo todos os comentários, vou interagir com vocês, vou comentar e vou escolher um comentário pra dar diamante. Todos os vídeos eu vou fazer isso, então, meu parceiro, vai que é tua. Mano, eu fui X4. Um contra quatro na live, valendo diamante, se o time dos caras me ganhasse pro MVP, né? Se me ganhar, o MVP leva diamante. E adivinha o que aconteceu? Amassei, parceiro. Mas você tem que ver esse vídeo aí. E me fala aí qual a melhor parte que você gostou, a parte que eu amassei, a parte que eu dei mais bala na cara, rapaziada. Pelo amor de Deus, e é que eu tomei também, né? Eu tomei rambala na cara, os caras são insanos também, rapaziada. Viu os quatro pra cima de mim, não foi bater soco não, ninguém bateu soco não, rapaz. O cara veio igual um negão boladão. Pô, dando muito soco em cima de mim, bagulho louco, rapaziada. Deixa o likezão aí. Se você quiser mais vídeos desses aí, comenta o que você achou, que eu vou interagir com você. Vou falar com você, beleza? Compartilha também com o teu parceiro. Se inscreve no canal e ativa o sino, valeu? Esse vídeo eu gravei em live, ao vivo, onde eu dou muito diamante pra você. Se você quiser, né? Vai lá ver minha live, buia, baixa buia e pesquisa cá, falar, valeu? Tamo junto, é nóis. E fica com o vídeo aí, meu parceiro. Beijão. 3v1, 3v1. Ai, tá. Quebra o pescoço, pá. Quebra o pescoço pra cá. Quebra, não estala, né? Se eu quebrar o burro. Estalei o pescoço. Só vem, só vem. Um aqui já, tem um aqui já, ó. Não bater panela não, vem os três, pode vir. Tomou no peito. Virou moita, virou moita. Meu ping tá meio ruim, é? Vem. Aqui. Vou te matar, mano. Tem amizade não, tem amizade não. Já foi um. Toma também, quer bater panela não. Não é bater não, não é bater panela não. Eita, cara. A cara aqui, rapaz. Aí tá com arma de. Ele tá com essa arma aqui, ó. Lascou, vou morrer. Se eu não dar um tiro na cara dele agora, eu morro. Não tinha o que fazer, mas agora eu ganho, agora eu ganho. Já tamo capa, menor. First blood. Cara, que mentira! Eu fingi que ia atirar e ele atirou na mesma hora que eu fingi que ia atirar e pegou na minha cara. Ah, não! Calma, isso não aconteceu, rapaziada. Vai. Eu vou te matar, vai. Pronto. Pronto. Já deitei dois. Vai curar o amigo, não? Então toma, então, na cara. Hein, neném? Alguém pegou. Alguém pegou na mão desse menor, esse menor não jogava bem assim não, hein. Ah, véi. Já levei os dois, tô nem vendo. Tô nervoso, tá vendo, né, Tina? Tô nervoso agora. Cafa, eu vou fazer um feijão. Se eu cozinho com linguiça, você gosta? Vou nem te responder. Já foi um. Elder querendo me zoar, Elder, mano. Elder querendo me zoar, mano. Ai, ai, ai. Já tomou capa, hein, menor? Ó, ó, o Xadão insano. Ó, dois, ó. Pá! Já foi. Na cara. Ai! Não, não, não. Não, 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 não. Na cara, só na cara. Mano, serviram tiro fora da cara aí? Algum tiro vocês viram fora da cara? Eu acho que foi só bala na cara. Ih,
tropeçou aí? Esse aqui, mano, esse aqui, coitado, ele sempre cai, mano. Mano, e o pior é que não, a culpa não é dele, ó. Não esconde de mim não, rapaz. Não esconde de mim não, rapaz. O menor caiu. Meu gelo não tá saindo, velho. Ih, eu acho que o menor caiu. Cura ele aí, cura ele aí. Ai, mentira. Tô querendo brincar, mano. Vou dar uma relada aqui. Dá um soco na tua cara. O crime não compensa, rapaziada. Cadê? Dá a cara aí. Ih, lá em cima da laje lá. E aí, como é que tá a laje aí, parceiro? O menor caiu. O jogo do menor caiu. Vai, pula, pula pra tu ver. Mano, eu tô errando meu gelo. Olha só, tô errando o HUD. Calma aí, Boot, calma aí, Boot. Valeu, tamo junto. Dá pra entrar pra história esse tanto de capa que eu dei nele, hein, rapaziada. Pelo amor de Deus, hein. Ah, não, era pra ser capa. Caraca. Era pra ser capa, mano. Viu, 360? Ó, eu vou matar eles dando 360 do Will. Ó, 360 do Will. Você sabe aquele 360 que o Will deu na LBFF, né, rapaziada? Eu vou matar eles dando o 360 do Will. 360 do Will, hein. Voltou, o menor voltou, trapinha. Ó, 360 do Will. 360 do Will. Por isso que o Will não matou aquele cara lá, mano. É difícil. Tem que ser muito pro player. Viu? Por isso que o Will não matou o cara. Tem que ser muito pro player, rapaziada. Agora eu vou fazer a do 2-9. A do 2-9, você sabe a do 2-9 da 12, né? Tipo assim, ó. Eu vou botar duas aqui. Aí eu boto... Calma aí. Duas aqui e uma aqui. Tá. Bota outra aqui, aí vai ficar uma aqui, tá ligado? Eu trancado. Aí eu faço aqui, ó. Bota aqui, já pule. Pou! Fechou. Agora. Agora, hein? Ó, agora, hein? É agora ou nunca, hein? Ih, caralho. Eu tava sem a 12. Calma aí, agora vai aqui, ó. Um, dois, três. Um, dois. Calma aí, tá. Tá, beleza. Calma aí, tá aqui, né? Joga aqui. Meu Deus. Calma aí, mano. Que isso? Os caras tão nervosos. Ah, eu não consegui. Não consegui, desculpa, tropa. Agora eu vou primeiro. Deve estar achando assim. Ah, ele tá levando. Ele tá brincando. Já levei um. Tem que ir lá. Cadê o outro? O outro caiu e ninguém curou ele, não é? E se eu mandar um beijinho pra ele? Será que ele...
Eu tenho que configurar o emote do beijo. Calma aí, calma aí, calma aí. Vou configurar esse aqui, trapa. Agora, olha só, olha só. Aí eu dou aqui, ó. Quando ele tiver vindo, ó. Oh! Ah! Vamos lá, fazer uma cozinha bonita. Vai ficar maneiro. Essa cozinha vai ficar maneira, hein? Ah, eu puxei a arma errada. Então, né, galera? Parece que deu merda. Agora vai. Agora vai, rapaziada. 5x5, mas calma. Pô, não vale fazer isso, velho. O cara virando moita, mano. Beleza. Fechado, então. Já é. O cara, pô, virou a morta. Não deixou eu brincar um pouquinho, tá ligado? Eu queria só dar uma brincada, como se como. Tipo, coisas legais, entendeu? Não deixou. Comprou carapina. Ai, meu jogo bugou. Ai, às vezes meu jogo buga, rapaziada. Ih, eles curaram o cara. Curaram. Morri. Morri. Curaram o cara. Não! Ih, graças, o jogo não bugasse, eu matava esses caras. Perdi minha vida toda ali naquela desgraça de bug. Quem foi que ganhou? Bolt. 4 killzinha. Foi o que mais matou ali. Vou pegar o ID dele, vou botar o diamantezinho pra ele. Foi o que mais matou, rapaziada. Deixa eu pegar o ID dele, vou logar aqui no recarga jogo. Vou botar um diamantezinho pra ele. Moleque mereceu, tá ligado? Cause I wasn't getting paid. These hoes I can't blame. Nobody feeling my pain. I don't wanna switch my lanes, and now they think I'm going insane. Things don't feel the same. I don't.